Alegria de Viver, com Orson Peter Carrara. Boa noite. Cá estamos com o nosso Alegria de Viver toda semana. É sempre uma alegria mesmo falar aqui sobre as questões que dizem respeito a todos nós. E uma das causas de grande alegria na vida é a perfeição da obra de Deus. Imaginemos, não é difícil constatar isso, né? Tudo que Deus fez é perfeito. As imperfeições correm por nossa conta. Muitas vezes agimos com irresponsabilidade, muitas vezes agimos com negligência e até com omissão e mesmo com má intenção. E aí criamos as misérias, criamos os problemas, os desafios, as dificuldades. Diga-se de passagem, nós mesmos teremos que resolver essas questões que nós mesmos somos os autores, ainda que não saibamos. Porque a vida ela é perfeita na sua realidade. As imperfeições decorrem do nosso estágio de aprendizado, amadurecimento e evolução. Agora, pensando nesta grandeza de Deus, pode-se perceber neste processo que estamos inseridos, que é um processo gigantesco, e o telespectador há de concordar comigo, é um processo contínuo de aprendizado. A própria vida aqui, nessas dezenas de anos que vivemos, desde que nascemos e até o ponto que chegaremos, não sabemos exatamente quantos anos ou quantos decênios ainda vamos viver, não sabemos. Eu tentei ver na data do meu passaporte de retorno, mas o carimbo está borrado. Não dá para saber a data de retorno. Então, vamos caminhando até o dia que será fatal para o corpo. Mas nós voltaremos à nossa condição de criaturas imortais. Então as imperfeições surgem por conta das nossas responsabilidades ou falta delas, e da imaturidade e do estágio que estamos. Mas é muito interessante porque isso se liga, pensando na perfeição de Deus e sua obra, que está no equilíbrio dos astros, está no funcionamento do corpo, está nas belezas da natureza, na criança, na gestação e mesmo na morte. A sabedoria de Deus está em tudo. Mas existe uma palavra muito conhecida de todos nós, a palavra esboço. Esboço é um desenho prévio que fazemos sobre qualquer planejamento que tenhamos em mente. Pode ser qualquer planejamento. Então fazemos um esboço num papel, numa folha. Olha, vai funcionar assim, aqui vamos colocar tal coisa. Essa é a logística apresentada. Mas note-se, esse estágio gigantesco de aprendizado em que estamos inseridos significa, basta a gente raciocinar um pouco, que nós estamos caminhando para uma perfeição, ainda que relativa, já que ninguém alcança Deus. Vamos tropeçando nas nossas imperfeições, mas qual é o objetivo? Fazer-nos melhores. Fazermos experientes, fazer de nós mesmos criaturas amadurecidas, criaturas boas, moralmente desenvolvidas, para usar a inteligência com discernimento, com bom senso, com bondade. Então é muito interessante isso. Poderíamos até dizer que Deus não aceita esboços imperfeitos. Tudo Ele fez com perfeição. As imperfeições, repito, correm por nossa conta, até por força do nosso estágio evolutivo. Mas Deus aguarda pacientemente, através desse processo de evolução, que alcancemos a perfeição, ainda que relativa. Então, ao mesmo tempo em que Deus não aceita esboços imperfeitos, Ele aguarda que suas criaturas reflitam a sua grandeza e bondade. Como é bonito dizer isso! Como é belíssimo dizer isso! Esta afirmação está na mensagem O Dever, está ditada por Lázaro no capítulo Sede Perfeitos do livro O Evangelho Segundo o Espiritismo, lá nas Instruções dos Espíritos, assinado por Lázaro, aquele mesmo Lázaro que Jesus chamou do sepulcro para fora. Então é bonito pensar isso. Deus aguarda que suas criaturas reflitam sua grandeza e bondade. E isso só será alcançado com este aprendizado que estamos fazendo. Então, viva a vida! Viva esta oportunidade de aprender! Viva o viver! Aproveitemos isso, porque é este caminho que estamos trilhando, o da felicidade que nos aguarda, refletindo grandeza, bondade e beleza do Criador, que deveremos refletir em nós mesmos.
Alegria de Viver para você, telespectador. Muito boa noite e até a próxima semana. Alegria de Viver com Orson Peter Carrara.